Aí traz. Dá-lhe um trusco. Aí, hop, e dá-lhe um hop, hop. Taco, e traz. Aí, hop, hop. Aí. Taco, beleza. Aí, e dá-lhe um trás. Hop, hop, hop. Aí, pode, beleza. Aí, aí, dá-lhe um trusco. Hop, hop. Taco, traz. Traz. Aí, aí, hop, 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 hop. Aí, aí, traz, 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 certo. Aí, aí. Good boy. E tá com aí, aí traz de novo, aí, aí traz, hop, aí, e traz, tá com é velho, aí traz, aí, aí, aí traz. Aí deu, aí hop, aí deu, e trás, aí, bravo, e de novo, e de novo, aí, aí trás, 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 aí trás, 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 pode, beleza? Aí, pode. Aí, tá, e trás, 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 velho. Aí, trás, trás, trás. Tá, e trás, trás. Trás, trás, tu, trás. Aí. Tako je velo ga, tu. Idemo velo ga, trska. Ajde. Hop, hop. Ajde, i traži, i traži. Traži, traži, hop. Idemo gore, idemo gore. Idemo gore, idemo gore. Hop. Ajde, ajde, idemo, ajde. Ajde. Ajde, traži, ajde, ajde. Bravo, good boy, ajde. Tražimo, tražimo pozana, ajde. Tražimo, tražimo tamo.